Desde que começou a pandemia, né, a gente já teve que mudar toda a estratégia, né, usar algumas mudanças, apesar que a nossa creche, né, são crianças de 0 a 3 anos, a gente já tem que ter todo esse cuidado, né, em relação à limpeza, então a gente só reforçou mais, os intervalos foi bem mais intensos, né? O pessoal do apoio tem feito com muita responsabilidade esse trabalho, ele sabe do que nós estamos passando, então assim, na entrada nós tivemos que tomar algumas medidas, né? Ano passado os pais não entravam na escola, aí já de agosto para frente eles já começaram, já entraram na escola, mas com toda a segurança, com todos E os esse cuidados. ano permanece da mesma forma? Não, esse ano permanece assim, as crianças vão fazer presencial, a creche, todos sabem que é impossível falar num distanciamento entre as crianças, até porque tem crianças também de 0 a 2 anos que não podem usar máscara, né? A partir dos 2 anos que já pode usar máscara. Nós já tivemos reunião com os pais ontem, já colocamos a questão de trazer, né, duas máscaras para a criança, para a gente estar trocando durante o dia. E a entrada aqui nós temos, né, o álcool gel. Tem a nossa vigia, que fica aqui na frente, sempre tem um funcionário responsável, onde ele coloca, né, à disposição o álcool gel, coloca à disposição também, nós temos o totem, né, ali, que eles usam também na entrada. Então os pais vão entrando, um de cada vez, vão entrando com toda a calma, que eles não vêm, nós passamos para a entrada 15 para 7, e aí de 15 para 7 até 7h30 vão chegando as crianças, vão chegando os pais e vão entrando e cada um vai para uma sala, mas com todos os cuidados. Quantas vagas hoje a creche disponibiliza para a população garcense? 300 vagas. Todas já foram preenchidas? Já, nós estamos com criança na espera já, agora sim. Só que a gente aguarda essa primeira semana, que tem uns que fazem, mas vão embora. Outros, né, também não vão vir por causa da pandemia, né? Porque também é opção dos pais, a creche ainda não é obrigatório, né? Então, assim, a gente deixa bem aberto. Mas, assim, pela reunião, quantidade de pais que tiveram na reunião, eu acredito que todos vão vir. E, assim, foi bem colocado para os pais a situação, como que funciona. Porque a gente vai tentar o distanciamento no pátio dos maiores, assim, cada um vai brincar, né, num setor, porque aqui é bem grande, né, então a gente dividiu por setor, uma vão ficar na quadra, outra vai ficar lá no parquinho com a sua turminha, cada um com a sua turma ali. Porque entre as turmas não tem como separar, eles são muito pequenos, bebê chega, a gente já tem que pegar no colo, né. Então o que que a gente está fazendo? Quem está se cuidando bastante para proteger essa criança também são os funcionários, professores, todos têm a máscara, né, todos já têm luvas, quem quer usar as luvas, né, na hora de banho, de estar diretamente com a criança. Então nós contamos com tudo isso, papel toalha, sabonete líquido. Então nós temos tudo aqui para a gente começar com bastante segurança.